E aí galera, hoje nós estamos aqui com mais um vídeo. Estou aqui com meu primo Lucas, como você já conhece, e meu amigo de escola, que se chama Cauê. Muito, hello. Muito boiola. E você é um viado. Cala a boca, pô. Hoje eu resolvi fazer esse vídeo falando, dizendo que não vai ter vídeo terça-feira, porque. Porque esse boiola vai pra paraíso. Cala a boca. Não, moço, vai xingar, ó. Eu vou pro paraíso, no Tocantins. No Tocantins aqui, né? Eu moro no Tocantins. Uma cidade que não é famosa. Aqui. Sandolândia. Hã? O quê? O quê? Nada. E eu queria, eu só queria falar isso mesmo. O vídeo de hoje é curto. E só isso que eu queria falar. E só. Até. Eu vou voltar de lá de Paraíso sábado. Cala a boca. Eu vou voltar de Paraíso sábado. Eu vou fazer um vídeo com o Lucas, se ele aceitar vir aqui sábado. Aceita, Lucas? Nós nos vemos sexta-feira. Falou e tchau. Até!